E aí, rapaziada que tá curtindo o programa Companhia Art Show, eu vim falar para vocês aqui da D&D Bonés, onde você encontra variedades de boné à barreta, boné normal, comum, várias marcas. Estamos eu e o Pânico aqui também para falar que tem vários acessórios masculinos e femininos, bijuterias também, de alta qualidade, óculos, relógios. É só você vir aqui conferir na Gilberto Carvalho 409C. E o telefone tá aí embaixo na tela, hein? É só chegar aqui e você vai ver várias promoções. E falou que viu aqui no Companhia Art Show, tem desconto, hein?